E aí, gente, boa tarde. Graças a Deus. Mais um dia de bênção. Terça-feira especial. Dá um foco lá, Thiago. Vamos ver como é que tá aqui, Thiago. E os patins crescendo, Thiago, olha. Tá só esperando ir pra panela. Hoje foi um dia chuvoso. Eu nem sei se o seu Pedro trabalhou na parte da tarde, porque choveu bastante aqui, sabe? Choveu bastante. E finalmente, boa tarde. Olha aí, finalmente ele conseguiu levantar. Olha, Thiago, o cara é fera, viu? Já conseguiu respaldar aqui as laterais, olha aí. Aí, graças a Deus, viu? Falta pouca coisa. Dá pra dar um foco ali, Thiago? Pouquíssima coisa para ele concluir aqui as paredes internas. É bênção de Deus. É bênção do Senhor Jesus. Ele é um... O seu Pedro é um cara bacana, viu? Seu Pedro, muito obrigado, viu? Porque, ó, mesmo com essa chuvarada que deu aí, seu Pedro não parou. Graças a Deus, gente. Acredito que com mais um dia de trabalho ele consegue levantar, né, dona? Mais um dia de trabalho. Dá um foco aqui, Thiago. Seu Pedro consegue erguer o restante das paredes. Que bênção, viu? Graças a Deus. Graças a Deus. Caravana da Solidariedade com o repórter Marco Pontes. Então, gente, é isso aí, né? Vocês estão vendo o andamento da obra. Mais uma vez quero agradecer todas as pessoas que estão nos ajudando de coração. E esse é o trabalho do canal Nordeste TV. Precisa da sua ajuda. Ainda precisamos fazer a parte hidráulica, contrapiso, madeiramento, telhas. E vamos deixar o básico. A casa rebocada, né? Embolsada por dentro e por fora. O contrapiso lisinho, com energia, parte hidráulica, e entregar essa casa a essa família tão carente, essa família que precisa da sua ajuda. E vamos partir para outras famílias também que estão aí perecendo, precisando do amor de Deus, mas precisando também do nosso amparo. Porque também não adianta a gente ficar só reclamando, né? Só murmurando, colocando a culpa. É aquela chamada síndrome da culpa de Adão e Eva. Quando Deus procurou o casal, foi a mulher que tu me deste que me fez pecar. E a mulher culpou a serpente. E depois a serpente fugiu. Mas ambos foram, todos foram castigados. Então, gente, nós não temos que ficar procurando um culpado. Nós não temos que ficar procurando quem errou, quem falhou. É tempo de reconstruir os sonhos. É tempo da gente voltar das cinzas. Ontem eu estava pensando sobre isso, né? Estava pensando sobre essa situação. Olha que coisa bacana, os bichinhos que ficam procurando um lugar alto para poder se esconder dos predadores, né? E, ó, então eles colocam aqui esse puleiro para a noite eles dormirem aqui e os predadores não comerem, né? Aqui dá para você ter uma visão. Daqui dá para você ter uma visão aqui mais ampla da casinha que está sendo construída, né? Vamos tirar essa família daquele lugar terrível. A casa que eles moram está desmoronando. É uma casa de taipa, de barro. Por ela não conter cimento, então a chuva bate e acaba derretendo o barro. Mas o que eu quero dizer para vocês é o seguinte, queridos. O que eu preciso dizer para vocês é o seguinte. Nós temos que reconstruir os sonhos. Nós temos que reconstruir a nossa vida das cinzas. Noé ficou 1 ano e 17 dias dentro de um grande barco. Porque mesmo que o dilúvio tenha passado, foram 40 dias e 40 noites, as águas não retrocederam tão rápido. Então demorou muito tempo com aquela arca à deriva. Foi um momento terrível. Então note bem, Noé levou mais de 1 ano para sair daquele grande bar, até que, através de uma ave que traz no seu bico uma oliveira, era o sinal de que
eles poderiam sair daquele grande barco e recomeçar a vida. Então, a vida, ela é feita de esperança. A vida, ela é feita de sonhos. Nós não podemos viver a nossa vida inteira carregando os traumas do passado, culpando A, culpando B, apontando E, os erros das pessoas. Por que que o nosso mundo vive dessa forma? Por que que a Ucrânia está sendo destruída, bombardeada? Por causa do erro dos seres humanos. Por causa dos erros dos seres humanos. O ser humano é egoísta, é prepotente. O ser humano é ambicioso. O ser humano, ele só pensa em si. E por causa desse tipo de pensamento e de atos é que existiu a Primeira, a Segunda Grande Guerra e talvez a Terceira Grande Guerra Mundial. Ontem eu estava assistindo ao Jornal da Globo e ouvi notícias terríveis de que a nossa economia global, ela pode ter um colapso, assim como a economia da Segunda Grande Guerra Mundial. Nós podemos viver um momento de crise econômica total. Essa é a verdade, por causa de uma guerra que começou no coração de um homem egoísta e que pode envolver a União Europeia, que pode envolver a ONU, pode envolver a China, as grandes potências do mundo. Mas, querido e querida, nós temos que reconstruir a nossa vida. Não adianta a gente ficar culpando, por que que dona Lúcia e o seu Chico estão morando dentro de um casebre? Porque fulano não deu, porque o governo não deu, o governo municipal, federal. Nós podemos fazer alguma coisa. Por que que a Constituição diz que o poder emana do povo? Não é o poder bélico, não é o poder armado, não. Mas o poder que vem de dentro. A multidão faz a força, uma andorinha só não faz verão. Se todos se unirem nesse objetivo de abençoar famílias, nós poderemos mudar a realidade de muitas vidas, de muitas pessoas, e não somente de meia dúzia, e não somente de um grupinho, mas de muitas pessoas. Eu ouvi uma frase muito interessante. Eu sei que nós estamos vivendo momentos difíceis, nós estamos vivendo dias difíceis, mas eu ouvi uma frase há muitos anos atrás, que essa frase marcou a minha vida. Nós temos que viver de esperança. Nós não podemos viver o amanhã, nós temos que viver o hoje. E alguém disse que mesmo se soubesse que alguém iria bombardear sua casa, bombardear seu país, a sua cidade, que seria o seu último dia de vida, ele se levantaria logo cedo e colocaria flores na sua janela. Nós temos que viver um dia de cada vez. Nós temos que renovar as nossas esperanças, as nossas forças, liberar perdão para quem merece e para quem não merece, porque perdão é para quem não merece. E nós temos que viver a cada dia intensamente aquilo que Deus quer que você e eu vivamos e comamos o melhor dessa terra. Não adianta viver com o coração cheio de ódio, angústias e ressentimentos, porque você está alimentando o seu próprio fim, a sua própria ruína. Então vamos fazer alguma coisa por este mundo, porque esse mundo foi Deus que criou. As coisas boas estão aí. Então você que decide, é você que escolhe ser bom ou ser ruim. É você que escolhe o caminho da vida ou o caminho da morte. Que caminho você quer trilhar? O caminho da crítica? O caminho do achismo? Ou o caminho do perdão, do amor, da reconciliação, da caravana, da solidariedade? Faça a sua escolha. Lembre-se que na vida só se vive uma vez. E nós colhemos o fruto daquilo que nós plantamos a vida inteira. Se Deus te deu alguma coisa, se você tem alguma coisa, lembre-se que você é apenas um mordomo, apenas um administrador. E Deus vai requerer tudo isso que Ele te deu, tanto dons, talentos, como bens materiais. O que você tem feito com o seu? Deus te abençoe. Vamos lá para fumaça? Não, senhor. Eu não quero você levando fumaça, não. Quer não? Ah, obrigado. Ela sempre me preserva da fumacinha ali. Fumaça é eu, mas você não. Que é isso.
Deus abençoe, dona Severina. Tá ficando boa, não tá, casinha? Ah, meu filho, tá boa, graças a Deus. Deus é muito bom. Aí Pedro diz que ele quer falar com você pra vencer o que é amanhã daí do banheiro. Ele quer falar com tu. Amanhã eu venho aqui, viu? Viu? Tchau, viu? Deus abençoe. E a meu filho também. Tchau. Tá ficando bom, tá ficando bom. Graças a Deus. Até mais, gente. Até mais. Fala, galera. O que é que você quer, galera? Como é seu nome, galego? É, Reginaldo. O que, que tu tá querendo? É um pix. É um pix, é? É o pix. É pra beber não, né? É não, é pra ele comer. Ele já pediu, meu filho, é pra beber. É pra beber ou pra comer? Pra comer, mano. Mas você tá aceitando pix? É pix. Valeu, galego. Eu vou dar uma moeda ali pra você, viu? Vai, valeu. O pix te deu. Como é o nome daqui? O pix. Ai, galego. Não vai beber não, viu, galego? Valeu, galego. Um abraço. Tchau. Galego bebe não. Bebe não, galego. Bebe não. Compre de pão, viu, galego? De pão. Valeu. Olá, quando pensar em saúde, pensa na Clínica Biolab, principalmente com esse surto de pandemia e tantas outras enfermidades. A Clínica Biolab está instalada aqui em Santo Antônio desde 2014. Uma clínica que tem sido referência em, principalmente, exames, né? E a entrega no mesmo dia. Você pode procurar a Clínica Biolab aqui de segunda a sexta, das 6 às 17 horas, aos sábados, de 6 a meio-dia. E agora tem novidade, a clínica está investindo num novo equipamento que faz exame de sódio e potássio. Quem faz esses exames ganha gratuitamente o exame de cloro. Então não fica aí, gente, nós temos especialidades aqui, ó. É muita coisa boa e um preço acessível, um preço que cabe no seu bolso, um preço popular. Faz contato, o telefone está aqui na legenda, aguardamos a sua presença aqui em Santo Antônio, na Clínica Biolab, que fica às margens da 003, saída para São José do Campestre, em frente à Academia Corpo e Forma.